Ну да, что-то сыпь первый пока. Что же это? А? Где? Что-то сыпь первый пока. Я посадил. А, 20? Ай, кто тут дурно. É gostoso dirigir, você já dirigiu o dia? Gostoso, cara. Oh! Quero trabalhar, velho, porque só fala. Boa que bastou, a outra não bastou. É 12 carreta dessa? É 100 mil quilos? Não, é 12 carreta. É 12 carreta. Então é 24 carreta. Tá tudo? É. Aí dá pra esteira agora. É perigoso tombar, né? Ah, esse pneu é grande. É perigoso tombar. Olha.
soltar a nega aí, hein, Diego? Como até morrer. Soltar a nega aí. Morre quase nada, não morre? Morre. Vem cair verdinho? Vem, Marcão. Ô, vai lá pra você ver o cheiro gostoso. Você pegou na mão? Não, eu já peguei. O cheiro do milho. Boa, né, Mike? Eu nunca tá de